Como vocês sabem, aqui no canal eu não posto muito conteúdo de GTA V. Na verdade, eu nunca postei, né? É mesmo, é? E é o seguinte, vai ser a minha primeira vez jogando. Eu sempre joguei no Samp, sempre joguei no MTA, GTA V, RP, eu nunca joguei. Então vai ser a minha primeira vez. Eu tô aqui no Cidade Nobre. Cidade Nobre, o nome? Vou criar um personagem aqui. Yuri... Vou botar só Yuri, vai. Homem, obviamente, né? Vamos criar aqui pra ver o que acontece? Que coisa horrorosa! Cor eu vou deixar a mesma, só que esse sol aqui tá muito ruim. Tô chegando direito aqui, ó. A few moments later. Acho que eu terminei, vou deixar assim por enquanto, depois eu troco. Vai, vamos começar. Opa. Nossa, tá rodando as... Quantos FPS aqui? Vou ver se abaixa aqui os gráficos aqui, porque tá muito devagar. Vê aqui, pessoal. Depois meu PC quase explodiu aqui, então já consegui voltar. Então vamos pegar um carro aqui? O que faz pra pegar um carro aqui? Desceu. Não sei. Aqui. Vou perguntar pro cara aqui, vamos ver se o cara sabe, vai. O cara saiu. Tá foda, viu? Ó, roubei a moto de um cara aqui, vamos, vai, vambora. Eu roubei a moto de um cara aqui que eu nem conheço. Nossa, tá rodando muito devagar. Esse computador tá uma merda mesmo, viu? Vamos continuar aqui? Isso que é rico, hein? Que isso? Nossa, tá 10 FPS. Pronto, consegui voltar aqui. Eu acho que eu tô sendo roubado, viu? Vou entrar. Opa. Deixa eu fugir daqui, que eu acho que esse cara vai me roubar. Corre! Pessoal, realmente eu tô perdido aqui. Não sei se o cara tá roubando o outro, não sei o que tá acontecendo. Aí, vou tentar roubar o carro do cara. Será que vai dar certo? Vai dar. Vambora, vambora agora, vai. Vou deixar o cara a pé. Vou voltar aqui pra área inicial. Deixar o cara a pé, vai. Que isso aqui? Nossa, tem muita gente aqui. Vou sair aqui dessa área aqui, senão eu vou tomar um strike aqui no vídeo. Nossa. Morri! Tá tudo bem? Vamos continuar então. Nossa, tem uma moto aqui. Opa, o que aconteceu? Dá pra ajudar esse cara aqui? Como é que faz pra ajudar? Me derrubaram aqui, ó! Vamos pegar a moto, né? Puta que pariu. Tu é cego! Que deselegante! Né? Total. Opa! Tentar fazer alguma ação aqui, né? Só pra encerrar o vídeo. Tem demência? Vamos roubar a moto do cara, vai, vamos roubar. Puta que pariu, vai travar. Roubei a moto do cara, rapaziada. Vou deixar o cara a pé, vai. Vou deixar o cara a pé. Rapaziada, e assim eu encerro o vídeo. Consegui roubar a moto do cara, tá bom? A 10 FPS aqui, tá difícil, tá ruim. Mas eu consegui. Então aí, se você gostou do vídeo, escreva aqui nos comentários e curte pra saber que vocês gostaram, tá bom? Pra eu estar postando mais vídeos aí nesse tema. Então eu já vou encerrar aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Puta, quero esse cara. Vou encerrar aqui mesmo, vai. E com a XJ, né? A Hornet. Vou encerrar aqui. Então se vocês gostaram aí, curte o vídeo pra saber que vocês gostaram. Opa. Vocês gostaram. Eu vou estar postando mais vídeos nesse tema. E é nóis.